Alemão, boa tarde. Boa tarde. Você tem aí à disposição Germano e Luquinha e o Dagoberto fora do jogo. Os dois voltam, Safira permanece. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde a todos. O Germano volta com certeza. O Luquinha ainda é uma incógnita se ele consegue jogar ou não. E o Dagoberto já é certo que está fora, né? Infelizmente deu uma lesãozinha mais séria, né? Pequena, mas um pouco mais séria, sem condição para esse jogo. Mas os demais jogadores permanecem os mesmos que começaram jogando, né? Até porque eles tiveram um grande desempenho, um grande resultado e a gente tem que seguir a mesma linha de trabalho que nós tivemos até aqui. O Luquinha tem alguma lesão ou é desgaste? O Luquinha estava sentindo uma dor no joelho e essa dor acabou levando um pouquinho para a parte muscular também, né? Então a gente está aguardando um posicionamento mais fidedigno até amanhã para a gente ver se a gente vai conseguir colocar ele em campo ou não. Alemão, começar o campeonato com uma vitória, evidentemente, é o melhor dos cenários, tá? Né? O melhor cenário possível. E esse jogo dentro de casa, assim, por ser uma estreia dentro de casa, por ser um adversário que historicamente sempre dá trabalho aí pro Rodrigo, que projeção você faz? Bom, Reinaldo, a gente tem a projeção de fazer um grande jogo, né? Acho que é isso que a gente precisa ter em mente, sabendo que a equipe do Brasil é uma característica de jogo de muita marcação, né? Uma equipe que vem jogar aqui, normalmente ela vem jogar num sistema mais defensivo, né? Mais organizado defensivamente, e a gente precisa manter muito a nossa tranquilidade dentro do campo, a nossa intensidade de jogo, que é o que nós temos de melhor, é a nossa intensidade dentro de casa, né? Buscar propor o jogo sempre. Lógico, tomar cuidado, porque eu até falei para eles lá na preleção, no primeiro jogo, que todo ponto ele é bem-vindo, mesmo dentro de casa. Às vezes você vai valorizar o empate quando você perde lá no final, né? Se a gente tivesse empatado aquele jogo, se tivesse empatado aquele outro, a gente estaria numa condição melhor. Então a gente tem que jogar assim para vencer o jogo, lógico, sendo inteligente para não tomar gols, né? Porque isso vai facilitar a nossa vitória. Mas certamente será um jogo muito difícil, uma equipe que trabalha muito bola alçada, né? Trabalha muito nas bolas de beirada de campo com alçada na área, escanteios, faltas, é o que eles procuram muito, né? Até porque é uma característica deles. Mas a gente está bem tranquilo quanto a isso, né? A nossa equipe está bem coesa, bem inteligente nesse sentido para a gente fazer um grande jogo. Ô, Alemão, a série invicta aqui no ano passado na Série B, no segundo turno, ajudou bastante na arrancada, né? Qual a importância de ir bem em casa nesses... como já começar bem em casa e ter um desempenho bom aqui em casa para a Série B, para manter esse desempenho bom na visão do acesso? Os jogos de casa eles são muito importantes, né? Mas eu acredito que todos os jogos são importantes. Se a gente pegar o Atlético Paranaense na Série A do ano passado, ele ganhou todas em casa e perdeu quase todas fora, se eu não me engano. Isso ele não conseguiu chegar entre os primeiros, porque ele dava a condição de Libertadores, de título e tudo mais. Então, você jogar dentro de casa é muito importante você vencer, sem dúvida. Mas eu acho que o equilíbrio da equipe jogar dentro e fora ela também é muito importante para quem quer chegar na cabeça da tabela. No jogo de domingo, você comentou com relação ao apoio da torcida, irmão. E hoje o time faz essa ação de novo virado para ter o apoio do torcedor. Já pensando nessa partida de sexta-feira, quanto que é importante ter nesse laço da torcida por isso em casa? Rafael, eu estava depois do jogo, eu recebo bastante mensagem, né? E como eu não durmo depois de jogo, eu fico respondendo mensagem, né? Às vezes 3, 4 horas da manhã eu tô acordado porque a adrenalina ela fica muito alta e essa é uma característica minha. Aí eu recebi uma mensagem de um amigo meu perguntando se tinha possibilidade dele assistir um treino nosso, né? E eu lembrei que hoje era feriado, né? Que a gente vinha treinar no Estado do Café, nossa programação já estava aqui pro treino e que era feriado, né? Aí eu troquei uma ideia com o Gustavo, da gente abrir os portões, né? Na conversa com o Sérgio que a gente teve pelo telefone, perguntei para ele se existia essa possibilidade da gente abrir os portões, porque assim, ó, eu falei lá e vou repetir aqui, as equipes que sobem, o apoio da torcida é muito grande, porque eu acredito muito que uma equipe, ela puxa o torcedor para ela. Se nós entrarmos dentro do campo e não tiver um jogo bonito, não tiver um jogo bom, o torcedor não vai vir, isso é lógico. Mas tem momentos que a torcida leva a equipe, né? Às vezes no momento do jogo, que a equipe está precisando de mais força, uma força extra, e realmente a força da torcida ela é muito importante. E Londrina tem capacidade de ter um bom público, né? É uma cidade grande, com uma região muito grande, muita gente torce por Londrina, e a gente tem que ter esse casamento, eu acredito, né? Ela é tão importante quanto todos nós dentro dessa previsão de acesso, né? Não adianta só nós aqui dentro do campo e a gente não ter o apoio maciço do torcedor. Ele é muito importante, então essa iniciativa de abrir os portões hoje já é para ter essa aproximação,
E espero que na sexta-feira, né, um horário bacana, um horário bom, um sábado aí depois no outro dia. Eu sei que tem bastante gente que trabalha, mas tem bastante gente também que tem mais tranquilidade no sábado, que a gente possa ter a casa cheia. Irmão, a média de público do Londrina é 1.116 pagantes esse ano. Só para comparar com o operário, por exemplo, 4.354. Você acha essa média do Londrina, primeiro, a avaliação que você faz dessa média, e segundo, qual a média que você gostaria de ver? É uma média baixa, né? Se a gente for pegar a camisa do Londrina, a história do Londrina, a importância da competição. Porque, gente, vamos pensar assim, ó. Ali atrás o Londrina tava ruim a coisa, não tava ruim? Então todo mundo reclamava que não tinha time, que não tinha calendário, que não tinha competição, né? Hoje, nós temos o calendário e temos a competição, né? Então, assim, o custo, de repente o ingresso, mas, gente, faz parte. Lá em São Paulo é R$100, 150 o ingresso. Então, eu acho que o ingresso, e falei de novo, se você pegar o sócio torcedor e você vir assistir 3 jogos no mês, é R$15, né? É R$15 por pessoa para vir, quer dizer, não é um preço fora, não é nada absurdo. Então, realmente é um público baixo, mas que a gente pode, com a ação de todos nós, a ação do clube, o incentivo de todos nós, e principalmente, né, o que os jogadores estão fazendo dentro do campo, os resultados que nós estamos tendo. Então, acho que isso é muito bom para a gente ter uma média aí de 5, 6, 7 mil pessoas, que seria o ideal para a gente estar trabalhando nos jogos dentro do Campeonato Brasileiro. Alemão, em relação até essa performance que o time teve lá, você até falou que você tinha uma preocupação com o desgaste físico, né? O time tinha feito um jogo muito intenso na quinta-feira, viagem. Agora houve 5 dias aí. Uhum. Você acha que fisicamente o time pode estar um pouco mais inteiro, apesar desses problemas aí que você tem? Ah, sim, Lúcio, sem dúvida. Né? Lá, você vê que lá a minha ideia... Eu gosto bastante de mexer nos extremos, né? Porque a gente aumenta a nossa velocidade de jogo. E lá eu não consegui mexer nem no Anderson, nem no Marcelinho, né? Em virtude do desgaste do Anderson Leite, que eu já sabia que ele estava desgastado. A minha preocupação com o Bertotto, que vinha bastante tempo sem jogar, mas infelizmente ele conseguiu suportar bem o jogo, né? O desgaste do Safira, que era natural, 8 meses sem jogar, né? Então isso era natural, que ele não ia aguentar. Eu achei que ele aguentava meio tempo, ele ainda aguentou meio tempo e mais uns 12, 13 minutos do segundo tempo. Né, que foram as mudanças que eu fiz. Então, assim, dentro de uma necessidade, o próprio Caculé também, porque por mais que ele estava jogando, ficou um período sem jogar, pelo menos uns 15 dias, 20 dias ele deve ter ficado sem jogar, e você estrear numa equipe diferente, daquilo que você está acostumado, um ambiente diferente, isso tudo também pesa um pouquinho, né? Então, essas alterações que elas foram feitas foram necessárias de serem feitas. O restante, com toda a dificuldade de cansaço, Felipe, Raí, Silvio, Augusto, principalmente eles, mas eles suportaram bem, né? Ainda bem que nós viramos o jogo, e isso também, a vitória, ela dá mais, você está ganhando o jogo, se torna mais fácil você marcar, se organizar, e eles fizeram um papel muito importante dentro da partida, o nosso sistema defensivo, né? Mais uma vez, muito importante, e o resultado, ele não veio por acaso, ele veio por tudo aquilo que a gente construiu dentro do jogo. Ô, Alemão, hoje a gente estava discutindo a volta do Igor Leite, né? Com o Roberto Fonseca, ele fez essa terceira função no meio campo, o Roberto mantendo essa linha de 3 mais à frente. Uhum. Você até agora não abriu mão dessa linha de 3. É possível, por exemplo, projetar um time, de repente, ao invés do Igor fazer a função número 3, fazer de repente a função número 2, tornar o time um pouquinho mais leve? Ou a Série B não permite uma situação dessa? Permite sim. Permite. Tem dois caras que eu acho. Na verdade, eu perguntei antes do jogo lá. Eu perguntei pro Caculé se eu precisasse tirar um volante e colocar ele como um segundo meia de atacante para ajudar a marcar, ele falou que tem essa capacidade. O Igor Leite tem essa capacidade e o Bianchi tem essa capacidade, né? Lógico que a gente vai ficar um pouco mais vulnerável, sem dúvida, mas tem momento de jogo e tem alguns jogos que você precisa arriscar, né? A gente vai arriscar sim, com certeza, porque faz parte do jogo, né? Você arriscar faz parte do jogo. Sabendo os demais jogadores do sistema defensivo, por exemplo, o primeiro volante, os dois laterais, os dois zagueiros, que eles vão ter que se preocupar muito mais na marcação do que em jogar. Então é uma organização tática que precisa ter dentro do jogo, um equilíbrio tático, para que essas alternâncias e essas ousadias, elas podem dar certo. Porque não é só ousar por ousar. Você tem que ousar, mas você tem que saber até onde você pode ir, como você pode ir, e depender também do adversário, né? Às vezes você tem um adversário extremamente qualificado e você faz um negócio, você cria mais problemas do que você ajuda. Então tudo depende do jogo, da ocasião do jogo, mas é possível sim. Diante disso, irmão, o quanto que o Anderson Leite vem sendo importante nesse meio campo do Londrina? Aqui nos últimos jogos ele vem sendo destaque, e era um jogador que até então não vinha sendo aproveitado nos últimos jogos com a crise do Londrina.
É, o Anderson, o pouco que eu acompanhei ele, dali do CT, que eu acompanhava os treinos, assim, vi um outro jogo que ele fez aqui, né, que ele acabou jogando pouco. É um jogador que me agrada muito, mais ou menos isso que foi comentado aqui, né, pelo Reinaldo. Ele é quase que nós estamos falando, ele é quase um meia, ele é um segundo volante de saída, tem uma chegada espetacular na área, tem um cabeceio muito bom. A sequência de jogo que ele está fazendo está dando uma condição física para ele. Você vê que ele está aguentando mais o jogo. O jogo do Bahia, que ele correu demais e marcou bem, né? Lá naquele jogo do CRB, ele marcou bem. Teve uma hora que eu até comentei com ele no intervalo, que eles armaram um contra-ataque e ele fez uma travada de bola dentro da área, que se ele não tivesse naquele posicionamento, nós provavelmente teríamos tomado o gol. Então ele está sabendo se posicionar bem dentro do campo e está jogando, né, uma bola com qualidade. Isso fortalece o Londrina, né? Fortalece o jogador, fortalece o nosso grupo, né? E fortalece, sem dúvida, a camisa do Londrina. Alemão, você passou alguma meta de formação, algo nesse sentido, para essa primeira parte do campeonato, vamos dizer assim, antes da pausa, ou você está pensando mais uma comparação jogo a jogo, conforme o andamento? Se a gente trabalhar com uma média de 35%, 40%, a gente cai. Se a gente trabalhar com uma média de 50%, provavelmente nós vamos estar entre os 10. E se nós trabalharmos com uma média de 60% dos pontos, acima nós vamos estar entre base de classificação. Então nós temos que pontuar. É isso que nós temos que fazer, né? Graças a Deus nós conseguimos 3 pontos fora de casa, são importantes. Mas o campeonato está muito longo, nós temos mais 37 rodadas pela frente e nós precisamos manter a nossa tranquilidade, manter o nosso foco de trabalho, acreditar sim que tudo que nós fizemos até agora contra as equipes que nós jogamos, de tanta capacidade que tem, que nós enfrentamos, e a nossa equipe foi uma equipe extremamente capacitada, que a gente tem condições de ir longe, ainda mais com chegada de jogadores importantes, né, de qualidade, que está chegando no grupo. Então, Rodrigo, acho que nós temos que trabalhar na faixa aí de 50% a 60% dos pontos para a gente se manter entre os primeiros, entre os 10 primeiros, com certeza, e a gente buscar, quem sabe, lá na frente, na hora que afunilar a coisa, a gente está próximo para a gente conseguir o acesso. Alemão,